Olá, bom dia para você. Hoje é quinta-feira, 12 de março de 2020. Hoje é o dia do bibliotecário. Então, parabéns a você, profissional brasileiro, que exerce essa profissão tão linda. Eu sou Jorge Guerreiro, com notícias da redação aqui na tela da Band Amazonas, trazendo as melhores informações para você antes do horário do almoço. E olha, nossas equipes de reportagem do jornalismo aqui da Band já estão nas ruas para lhe manter bem informado. E a gente já chama neste momento a nossa linda repórter Isabela Bastos. Ela prepara uma reportagem que mostra que 32 dos municípios aqui do interior do estado estão sem pagar a conta de energia elétrica. A dívida já ultrapassa os 300 milhões de reais. É isso mesmo, Isabela? Bom dia, minha querida. Oi, Jorge, muito bom dia para você. Hoje o assunto é energia elétrica. Nós estamos aqui na frente da sede da concessionária de energia da Amazonas Energia para falar sobre a situação de 32 municípios aqui do nosso estado. Esses 32 municípios estão com dívidas aqui com a concessionária e esse valor já ultrapassa os 200 milhões de reais. E isso quando a gente fala só das dívidas relacionadas à energia elétrica, porque também tem o serviço de abastecimento de água que usa a energia elétrica, é terceirizado, mas pertence à prefeitura e também está inadimplente. Aí a dívida ultrapassa os 300 milhões de reais. E a concessionária informou para a gente que a qualquer momento essas prefeituras estão de sobreaviso para que a energia nesses locais seja cortada. Mas pode ficar despreocupado que a gente vai explicar como é que vai acontecer esse corte. Hospital, escola, serviços de assistência básica não vão ser afetados. Mas mesmo assim, a situação é muito preocupante. Eu vou explicar tudinho para você e para quem assiste a nossa programação na matéria que nós vamos exibir hoje. Muito obrigado, Isabela Bastos, pelas suas informações. É daqui a pouco, às 10 para as 6 da noite, no Band Cidade, com a apresentação de Flávia Moura, aqui na tela da Band Amazonas, a reportagem completa da Isabela Bastos. Agora, o repórter Eduardo Galvão está, neste momento, em uma das maiores fábricas do setor de duas rodas do Polo Industrial de Manaus, que comemora aí o aumento da produção de motocicletas no estado. O governador Wilson Lima e o presidente do Senado Federal, Davi Alcolumbre, participam da visita. Bom dia, Galvão. Olá, George. Bom dia a você e a todos que nos acompanham aqui no Notícias da Redação. Uma ótima quinta-feira a todos. Estamos na Moto Honda, onde está havendo uma cerimônia desde 1976. Quando chegou aqui em Manaus, já foram fabricadas mais de 25 milhões de unidades no Polo Industrial de Manaus. E por conta disso, essa grande festa. De acordo com a Abracigo, no primeiro bimestre de 2020, foram fabricadas mais de 194 mil unidades em todo o Polo Industrial de motocicletas, um aumento de 5,1% em comparação ao ano passado. Outra situação que vamos trazer aqui também é o encontro do governador Wilson Lima com o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, que já se encontra aqui na empresa, e também toda a bancada federal do governo do Amazonas. Eles devem sentar e discutir aí os incentivos que devem continuar e outros mais que devem vir para a Zona Franca de Manaus. Lembrando que na noite de ontem, o Davi Alcolumbre se reuniu com o ministro da Economia, Paulo Guedes, e com o ministro da Saúde, o Mandetta, para discutir, além dos incentivos, quais os reflexos do coronavírus aqui no Polo Industrial de Manaus. Então, são vários assuntos em um só e eu aguardo todos vocês às 10 para 6 da noite no Band Cidade. Jorge, é com você. Muito obrigado, Eduardo Galvão, pelas suas informações. Eduardo, que acompanha desde cedo aí essa situação lá no Polo Industrial de Manaus, em uma das maiores fábricas. Que bom, né? Que houve aí um aumento na produção de motocicletas e a recuperação da economia aqui do nosso estado, aí no setor. Então, daqui a pouco tem Amazonas Urgente aqui na tela da Band Amazonas. Então, vamos agora chamar Marcos Sabadinho com os destaques do programa de hoje. Bom dia, meu nobre.
Muito bom dia, Jorge Guerreiro, aos nossos telespectadores. Tudo pronto aqui, tá bom? 11h40 tem aí Amazonas Urgente. Entre os principais destaques, nós vamos falar aí sobre esses falsos policiais que assaltaram um casal de idosos levando R$20 mil, além de aparelhos celulares. Ah, tem também notícias lá de Tefé. A polícia militar apreendeu mais de 20 quilos de drogas. E é claro também, vamos ter a participação ao vivo no nosso link dela. Oi, Jorge, tudo bom? Daqui a pouquinho a gente se encontra também aqui na programação, tá bom? Espero você. É, Amazonas Urgente, 11h40, aqui na tela da Band. Não perde! Com certeza eu não vou perder a Isabela Bastos, nossa Pocahontas, junto com o nosso querido Marcos Sabadini. É daqui a pouco, depois do Notícias da Redação, na tela da Band Amazonas, Amazonas Urgente, no comando do nosso querido Marcos Sabadini. Isabela Bastos, imperdível para você também, hein? Olha, no próximo bloco você vai ver que o Centro de Detenção Provisório Feminino do Amazonas, as detentas aprendem penteados incríveis com o auxílio de voluntárias. Mais informações é daqui a pouco, logo depois do intervalo. Agora são 11h34 da manhã, não saia daí, nós voltamos já. Notícias da redação de volta, agora são 11h36 da manhã aqui na capital amazonense. Olha, nossa equipe ontem fez aí uma enquete, né? Publicamos uma enquete, uma pergunta nas redes sociais da Band Amazonas. A pergunta foi: o que você faz para controlar seu nervosismo? E você, que está aqui de olho na nossa programação, participou e vamos ler agora algumas respostas. Coloca aí, Monteiro, tem aí as respostas? Respostas no ar. Então, @MateusNeves07, ele disse que respira fundo sempre que... Respirar fundo, né? Sempre funciona com ele. Olha que bacana. @LeomaraDuarte2T, olha, respira fundo. Bacana, né? Tem muita gente respirando fundo aí para poder ficar tranquilo. O @DiegoSilva, ele... Eu escuto o Wendel Pinheiro. Ah, rapaz, o Wendel Pinheiro. Eu acho que o Wendel Pinheiro é muito animado, né? Para ser... para a pessoa ficar... bem calma. Tem também a @_MaePacheco, não é isso? Ela: bebo água, respiro fundo e tento ficar mais tranquilo. Olha que bacana. Então, muito obrigado para vocês que estão participando aqui das nossas perguntas, das nossas redes sociais. Fiquem sempre ligados aí na nossa programação, né? Porque, ó, hoje tem uma nova pergunta lá no nosso Instagram, não é isso, produção? Ó, você costuma se automedicar, é isso mesmo? Tem aí a pergunta, não há, ô Monteiro? Uma perguntinha? Ó, tá aí a pergunta no ar. Você costuma se automedicar? Se sim, como e por quê? Então corre lá no nosso Instagram, @BandAmazonas, coloque seu comentário lá que a gente vai divulgar amanhã ao vivo aqui no Notícias da Redação, beleza? Então o Notícias da Redação fica por aqui. E se você quiser rever essa edição do nosso programa, é só acessar a nossa página do Facebook e no youtube.com/ABandAmazonas. Fique agora com o Marcos Sabadini no comando do Amazonas Urgente. Tenham todos uma ótima quinta-feira e eu te espero amanhã, neste mesmo horário, aqui na tela da Band Amazonas. Até lá!